perder com cabeça em pé. Policial federal pra falar, velho. A gente olha com bons olhos, cara. A gente é. Não precisa inventar a roda. É só copiar o que dá certo lá fora e aplicar aqui pra nós. Pelo contrário. O que salva a mulher da violência é uma arma dentro de casa. Vai, Filipão! Vai, Filipão! Vai, Filipão! Abaixa, Filipão! Federal Jair Bolsonaro! Excel, a dois!